Equipes da Secretaria de Saúde e a Vigilância Ambiental de Ribeirão recolheram 3 mil quilos de criadouros de dengue. O trabalho foi concentrado nos jardins Arlindo Laguna, Paulo Gomes, Jamil Cury e Wilson Tony. Foram visitados 2.900 imóveis. Até setembro, a cidade de Ribeirão Preto registrou 49 casos da doença.